filho, chegou nosso dia, mamãe tá aqui para te receber nos meus braços, doidinha para sentir seu cheiro, para saber se você é careca, se você é cabeludo, que a mamãe ficou com curiosidade todo esse tempo. Você foi um milagre para nossa vida, você veio mudando tudo. E eu acredito que você vai mudar muito mais, porque muitas coisas a gente passou, mamãe fala muito contigo, você me escuta, você me chuta, você me responde, mamãe tá muito emocionada, tô muito feliz e a mamãe te ama, e a mamãe tá doidinha pra estar aqui com você nos meus braços, pra me cheirar bastante. Vem, Emanuel, vem pra mamãe. É, filho, papaizinho te aguardou, te fez carinho, te esperou junto com a sua mãe. E agora é chegado o momento que você vai vir agora pro lado de fora da barriguinha, vai viver esse mundo tão perfeito, que pra você é tão pequenininho, ainda não tem nada de ruim. Então, para você, esse mundo ainda é perfeito. A gente vai te dar todo apoio, todo carinho. Estamos te aguardando. Que você venha com saúde, que você venha com bastante tranquilidade, paz. Ajude sua mamãe na hora do parto, na hora que ela vai vir te conceber. E que Papai do Céu te traga com bastante tranquilidade, com bastante amor. Porque de todos nós, dos seus parentes, dos seus amigos, isso você já tem. Te amo. Oi, Emanuel, que é sua irmã. Estou muito ansiosa pela sua chegada, nervosa. E te amo. Oi, Emanuel, tudo bem? Aqui é sua irmã. E eu tô esperando aqui. Eu te amo. Eu tô muito feliz que você surgiu e vem logo. Eu sou a avó de Emanuel, mãe de Flávia. A gente tá tão emocionado, tão contagiado com esse bebê. É um bebê que ela lutou para ter, mas Deus quis que esse bebê viesse e veio na hora sagrada que ele quis dar na hora, no momento dele. Então, eu sou uma avó muito feliz e por isso a gente tem que agradecer todo dia, cada minuto, cada contração que ela sente. É um prazer que eu sei que está aí, que vai vir chegar a qualquer hora. Tá. Boa noite, Emanuel. Esse dia tão esperado para todos. E é um prazer imenso ter você como meu afilhado, que é uma amizade muito boa, minha e do teu pai. E é isso aí, cara. Porra, força, ajude sua mãe na hora do parto. Estamos aqui esperando você. Um abraço, beijo para te abraçar. Tamo junto. Oi, Emanuel. Sou eu, mais tua tia, Silvia. Tô doida, ansiosa pra ver logo você chegar. Tô muito nervosa, tô doida pra pegar você no colinho. Venha com saúde, dá muita força pra mamãe, tá bom? Tia já te ama. Doida pra te dar um monte de beijo. Oi, Emanuel. Eu sou a tia Jennifer. Sou a tia mais novinha, tô muito ansiosa pela sua chegada. Meu Deus. Você é um milagre que a gente tá te esperando aqui. Aqui é sua Dindinha, Emanuel. Dindinha Thaís, está aguardando ansiosa pela sua chegada, nosso milagre, nossa vida. Eu te amo muito. Tô te aguardando assim, muito ansiosa. Agora a Dinda Natália vai falar pra vocês. A Dinda Natália tá aqui só aguardando, tá? Louca pra ver esse rostinho lindo. A gente te ama, tá? Vem, Emanuel, a gente tá te aguardando. Oi, Emanuel.
vovó de coração, Cássia, com permissão da Remilda e da mãe do Júlio, tá aqui te esperando, ansiosa, querendo, torcendo que você venha com muita saúde. Eu sei que você já está vindo com saúde e a gente tá aqui te esperando. Beijo muito pra você, da vovó Cássia. Vem, Manuel. Agora, já comi bastante docinho, posso dar somente uma frasezinha. Chegue logo, Manuel, tá todo mundo esperando. Tá demorando muito. É. Vou ficar com três netinhos. Seja bem-vindo. Nós estamos aqui torcendo. Oi, Manuel. É Cecília. Vem logo, tá? Vem que vai tomar um cachorro. A Sofia vai pegar essa peteta. Um beijo, te amo. Tchau. Senhor, eu quero te engrandecer e te agradecer, Pai. Porque nós estamos aqui por um momento único e muito esperado, Senhor. Senhor, quero entregar a vida da tua filha em tuas mãos, Senhor, que neste momento está indo para o leito, que vai operar. Nós sabemos, Senhor, que o médico dos médicos é o Senhor. Sabemos que já está na bênção. Sabendo, Senhor, que o Emanuel já virá cheio de saúde, Pai, porque todos nós já profetizamos isso, Senhor. Te agradeço pela família da tua filha, pela vida do Júlio, pela vida da dona Renilda, que estão aqui desde cedo, Senhor, acompanhando a Flávia, Pai. Muito obrigado. Toma a vida do Roseira, Senhor, da doutora Cláudia, que estão a caminho para cá, Senhor. Que tudo venha a correr bem, que a duas horas do parto, o Emanuel venha para o quarto ficar ao lado dos pais, Senhor. Ah, Jesus amado, muito obrigado, Senhor. O Senhor sabe tamanha alegria de todos nós aqui nessa noite, Senhor. Te agradeço. Cessa a dor da sua filha, Senhor. Que ela não venha sentir mais dor durante essas três horas, Senhor. Vamos contar assim que ainda faltam. Porque o Senhor é Deus e vai ser tudo perfeito para a glória e honra do teu nome. Amém, Jesus. Pode um milagre sim acontecer, quando você acreditar. A esperança em ti ninguém jamais irá guardar. Depende só se tu quiseres crer. Senhor, hoje eu quero te agradecer, porque é o dia que o nosso milagre, Emanuel, vai chegar. Estou muito feliz por essa vitória, porque não é só a vitória da minha amiga, mas também é a minha vitória. Quero dizer que eu estou aqui radiante, porque esse é o verdadeiro milagre, Senhor. Muito obrigado. Nós estamos aqui para glorificar o seu nome, porque o Senhor é digno de toda honra, toda glória e todo louvor. Emanuel, te amo muito. Tia, te ama demais. Sua pastorinha te ama. Você não chegou ainda, mas eu já te amo demais. Que você venha com muita, muita, muita saúde. Te amo. Bom, boa noite. Estou aqui, titia do Emanuel, para agradecer a Deus. Estamos todos aqui aguardando ansiosos a chegada dele. Emanuel, titia te ama. Vem com tudo. Você nem descobriu. São dois e chega perto, mas eu ainda sou pequeno demais, viu? 3 meses e o tormento, esse teu sofrimento, eu também já posso sentir. Vê se aquieta o coração pra quando eu sair daqui.
Talvez eu dê trabalho, uma vida de despesas, mas por favor me deixa ficar. Como é que é o nome? Emanuel. Comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. Quatro meses tempo, eu te imploro paciência. Eu vim do céu por causa do amor. No quinto faltam quatro, e eu aposto que os presentes já estão vindo em rosa ou azul. E quando chega o sexto, todo mundo já vê que você não anda sozinha. No sétimo eu já tenho lencinhos com meu nome. Desculpa, pai, mas ela é só minha. Se é tempestade, todo medo. Se for arrependimento, por favor, tira daí. Você ainda não me tem inteiro, nem me conhece direito, mas já posso te ouvir. E quando a barriga for crescendo, você ainda vai ser linda e eu nem preciso te ver. Seca o choro e fica aqui comigo, que até assim tristinha, eu já sei que eu amo você. Oitavo mês aguenta, que eu já tô chegando. Só quero um jeito de te encontrar. No nono vem a pressa, a dor, o choro, a gente. Desculpa você ter que sangrar. E por mais uns anos você vai fazer planos, pensando se eles servem pra mim. E eu vou te acordar bem de madrugada. Você vai me amar mesmo assim. O meu primeiro passo vai ser no seu abraço. Me segura quando eu caio. Você achou de pegar ele a primeira vez no colo? Ah, uma emoção muito grande. Muito tempo que eu não tinha essa emoção. Você daí é o... É o meu leãozinho, tá rugindo. A emoção que eu tive é uma coisa inexplicável. É uma coisa muito gostosa que o papai esperou muito tempo. Junto com a mamãe. Muito feliz, muito emocionada. E a chegada dele? A chegada dele é como se fosse uma vitória para todos nós que estamos esperando. Quer deixar um recadinho pra mamãe, pra sua princesa, como você disse? É, agora eu tô aguardando só ela pra gente poder dar todo carinho, dar todo amor, cuidado a ele. E que venha tudo certinho, sem ter nenhuma complicação. Os meus olhinhos.